Vamos acionar Natália Mendonça, que volta a falar comigo aqui no Balanço. Uma mulher é presa, suspeita de furtar 20 mil reais da conta de um idoso. Ela trabalhava com esse idoso? Como é que era, Natália? Conta pra gente aí. Trabalhava sim, viu, Oloares? Era uma espécie de diarista, ia ali uma vez ou outra, mas acabou encontrando o cartão bancário desse idoso com a senha. A gente sabe que idoso, infelizmente, peca nisso, né? Acaba deixando a senha ali pertinho do cartão. Ela falou, opa, esse número aqui deve ser a senha do cartão, e era mesmo. Foi fazendo ali vários saques, comprando alguns objetos, até tatuagem com o dinheiro do idoso ela fez. Tô aqui com a equipe da Romul, o Wagner vai conversar com a gente. Ô, Wagner, quem foi que acionou vocês? Diante de que informação, diante de que suspeita? Boa tarde. Boa tarde, Loares. Prazer falar contigo novamente. Tudo começou com o filho dela. O filho desconfiou, o filho do idoso, né, perdão. O filho desconfiou de algumas situações. O vizinho dele, do pai dele, tinha falado pra ele, foi visitar o pai, o vizinho falou pra ele que tinha escutado essa mulher gritando com o pai dele, né, maltratando. Ou seja, o vizinho já tinha percebido alguma coisa errada. Tinha percebido algo de errado, passou pro filho dele. E aí ele começou a dar uma geral, né, que a gente fala, pra ver como é que tava a situação do idoso em relação a essa diarista. E descobriu que tinha um desfalque na conta. O filho mesmo tirou esse extrato do pai e verificou que esse saque era feito no supermercado. O pai dele disse que não tinha feito. Ele foi até no supermercado, conseguiu essas imagens aí que mostra ela fazendo o saque e seguiu ela até a residência quando ela saiu da casa do pai. Ele não sabia onde ela morava. Acionou a nossa equipe ontem, a Guarda Civil Metropolitana, através aqui da Romul. Nós fomos até o local. Chegamos lá, encontramos esse filho bastante nervoso, né? Não era para menos. E assim que nós abordamos ela, ela já confessou os fatos. Ela tentou esconder parte desse dinheiro aí na geladeira, atrás de molde, de internet, em gavetas, para fugir do flagrante. Mas nós conseguimos recuperar o dinheiro que estava na casa. E durante conversa com ela, nós descobrimos aí, porque era muito dinheiro, quase 20 mil, né? O que teria sido feito com esse dinheiro, Laura? Se tinha depositado para alguém, se estava na conta bancária ainda para ressarcir o idoso. E aí foi quando nós descobrimos que ela tinha reformado a casa toda. Dá, né, para montar uma casa, vai, com 20 mil reais ali, eletrodoméstico, tudo bom e do melhor. Além de mobiliar a casa, ela teve o desplante ainda de fazer tatuagem, como é mostrado na imagem, com o dinheiro desse idoso. Fez um tratamento dentário também, estava ficando com a boca linda, maravilhosa, passeando, fazendo festa. Loares, para você ter ideia, na época do Natal, ela teve a cara de pau de fazer uma festa, regada a bebida, muita carne de primeira, e convidou o idoso para participar. Tudo com o dinheiro dele, sem ele saber. Tudo com o dinheiro dele. Então, uma pessoa assim, sabe, sem descabido demais, sem coração, para gente que trabalha na Romul e tem um projeto social que, inclusive, atende idosos, um absurdo, né? Ela foi contratada para ajudar a cuidar desse idoso aí e acabou se aproveitando da boa vontade dele, dessa situação do cartão que ela encontrou com a senha. Muitos idosos não conseguem gravar, às vezes deixa ele pregado no cartão, e fez esse desfalque. Se não fosse descoberta, ela ia limpar a conta dele, né? A conta dele tinha um certo valor, uma quantia de valor, ela tirou mais da metade. Valor que deve ter acumulado ali durante toda a vida de muito trabalho, né? E é interessante a gente falar aqui que é um idoso, 71 anos, mas não é um idoso, assim, que está debilitado. Pelo contrário, conversa, é lúcido e tudo mais. Mas não se deu conta. Claro, ele não é aquela pessoa, assim, que tem que ter toda a necessidade dele, toda fica para uma segunda pessoa, para um terceiro. Ele é um cidadão comum. A esposa dele faleceu em 2019, vítima de Covid, infelizmente. Ele já vem desse trauma de ter perdido a esposa. Então, ele não tinha ninguém para ajudar ele. Nesse ano agora passado, 2023, ele resolveu contratar uma pessoa para ir, assim, aleatoriamente, duas vezes na semana, uma vez na semana, só para dar uma geral na casa, uma faxina, já que ele tem 71 anos e mora sozinho. E acabou sendo vítima dessa mulher, que é do estado do Pará, está aqui há pouco mais de 3 anos, e agora vai ter que responder à justiça pelo crime de furto qualificado e também por esse abuso, né, que teve na questão financeira do idoso, que é uma qualificadora. O Estatuto do Idoso, ele tem algumas vertentes que são específicas para quem maltrata, começa crime contra o idoso, para pesar mais a pena. Agora, a história do cartão, porque aí o cartão desapareceu, o cartão sumiu, mas depois ela mesma deu um jeitinho de falar, ah, achei o cartão aqui que estava perdido. Sim, quando o filho dela descobriu que tinha alguma coisa de errado e que estava tendo esse dinheiro faltando, conversou com o pai dele, perguntou para ela sobre esse cartão, se ela não tinha achado, ela falou que não sabia desse cartão, que não sabia de nada, e o círculo foi fechando com ela, o círculo foi fechando. Quando foi anteontem, ela apareceu com a história que tinha achado esse cartão, dando uma faxina na casa, atrás do sofá. Acabou se embananando também. E foi nesse momento que o filho decidiu seguir ela para saber onde ela morava, para acionar, né, a gente, para tomarmos providência, para descobrir e todos desenrolar. Nesse meio tempo, ele foi no supermercado, que é a próxima casa, e pegou as imagens dela fazendo o saque. Loares, para a gente reforçar aqui a importância dos filhos prestarem atenção aos pais. A gente sempre fala dos pais com os filhos, mas nesse caso, esse idoso optou por morar sozinho, o filho concordou, né, de contratar uma diarista, mas era um filho que estava sempre atento. O vizinho falou, estou escutando ela gritar com seu pai, vem aqui. Ele foi, ficou de olho, percebeu que tinha alguma coisa errada e foi atrás, né? Ô, Natália, agora tem um detalhe, ela gastou parte do dinheiro, inclusive, fazendo tatuagem, né?
Tatuagem, é muito cara de pau. O Wagner falou aqui que fez tatuagem, arrumou os dentes, que a gente sabe que não é uma coisa muito barata. Enfim, é o que você tinha falado. Se deixasse ali, ela ia construir a vida dela em cima do dinheiro de uma outra pessoa. Ia limpar a conta dele. Ele já tinha tirado mais da metade do dinheiro que ele tinha na conta, dinheiro que ele juntou a vida toda para ter uma aposentadoria melhor, né? Os remédios, que ele toma remédios também. Então, uma situação que nós perguntamos para ela, né? Por que tinha feito isso? Ela falou que recebia em torno entre 80, 100, depois passou para R$120 a diária dela. Ela viu uma oportunidade, que é aquilo que a gente sempre fala, né? O ladrão vê a oportunidade e parece que fica um ciclo vicioso. Ela sacou da primeira vez R$1.000, deu certo, e aí começou a gastar de tudo, quanto é forma que você pensar. Para você ter ideia, a gente apreendeu um comprovante de depósito que ela fez para uma amiga dela do Pará, para uma amiga dela bronzear. Então, assim, são descabidas as coisas, né? A gente sabe que dificilmente esse dinheiro vai voltar. Nós conseguimos recuperar na casa ontem quase R$2.000 e os materiais que foram recuperados lá, que foram entregues na delegacia, giram em torno dos 5 ou 6. Então, mais de R$10.000 aí, que só Deus sabe como é que vai ser feito. Dificilmente a justiça vai fazer ela trabalhar para devolver isso, e o idoso fica no prejuízo, infelizmente. Tiveram que chamar um caminhão, viu, Aloares, para levar as coisas todas que ela tinha comprado com o dinheiro do idoso para resgatar tudo isso aí. Quem sabe, né? Ele consegue até reaver aqui uma parte desse dinheiro aí, mas infelizmente com esses objetos que foram comprados com o dinheiro dele. Olha aí, som, celular, tanquinho, fez tatuagem, mandou dinheiro para a amiga fazer bronzeamento artificial, arrumou os dentes. Foi preciso até um caminhão para transportar o material que foi recuperado pelo pessoal da Romu. Obrigado, viu, Natália? Parabéns aí, Wagner. Todo o pessoal da Romu, que é um grupo de elite da Guarda Civil Metropolitana, conseguiu aí pegar essa mulher que estava desviando o dinheiro desse idoso.